Bola pro Edu. Amorteceu, veio o Gerson. Sobrou para André. Avançou, foi pro gramado. Marcou o juiz. Marcou pênalti, Dalmo Bozano. Na avançada do André. Chegou com ele o Dorotel. Foi pro gramado o jogador do Palmeiras. E autorizou o juiz. Gol do Palmeiras. Gaúcho. Palmeiras 1, vitória da Bahia 0. Gaúcho cobrando pênalti sofrido pelo ponta direita, André. Que alívio para a torcida do Palmeiras, hein?